Fala galera, chegando com uma informação importante aqui no canal. Colo-Colo do Chile quer mesmo levar o atacante Marcelo Moreno. Saiba todos os detalhes a partir de agora aqui no canal. Vamos lá, antes aquele pedido de sempre, tem muita gente assistindo o vídeo, mas não tá se inscrevendo no canal, então já se inscreva aqui no canal, é só clicar, me ajude aí com a sua inscrição e deixe também o seu like, comente, compartilhe, enfim, vamos lá. Uma informação importante que eu apurei, o staff do atacante Marcelo Moreno, o empresário dele é o Fabiano Fará, recebeu realmente uma proposta do Colo-Colo do Chile. Colo-Colo tem interesse em buscar um centroavante e o nome do Marcelo Moreno agrada ao técnico Gustavo Quinteiros, que é o comandante do Colo-Colo. Ele até falou sobre isso na última entrevista coletiva, que tem a esperança de ter o centroavante Marcelo Moreno. A proposta vai ser repassada ao Cruzeiro, tem uma multa caso a negociação ela avance, mas tem também... O desejo do Cruzeiro é não liberar o atleta neste momento. O Marcelo tem contrato com o Cruzeiro até o final de 2022. Voltou a ser titular, maior artilheiro estrangeiro da história do Cruzeiro. Está sendo importante neste momento, salários sendo colocados em dia. Então, a expectativa do Cruzeiro é de que o Marcelo Moreno vá ficar na Toca da Raposa 2. Repito, a proposta oficial ainda não está com o Cruzeiro, mas será repassada pelo staff do atacante, e apurando também que o Marcelo Moreno não tem desejo neste momento de deixar o Cruzeiro, então deve ficar por isso, mas vamos aguardar por se tratar de uma proposta e um desejo grande do Colo-Colo de ter o centroavante, repito, do técnico Quinteiros. As coisas estão em negociação, principalmente pelo fato do staff já ter recebido esta proposta. Hoje acho pouco provável que o Marcelo Moreno vai deixar a Toca da Raposa 2, mas vamos aguardar os próximos passos, os próximos capítulos, e quando a proposta chegar ao Cruzeiro, o Cruzeiro deve, obviamente, negar, até porque não pode inscrever mais jogador neste momento, por causa da punição na FIFA. Então, se fica sem o Marcelo Moreno na atual situação, o Cruzeiro que já perdeu o Bissoli, que voltou para o Atlético Paranaense, tem apenas o Thiago, tem o Zé Eduardo, mas isso vai demorar um tempo ainda, então por isso a proposta deve ser recusada e o Marcelo Moreno continuar na Toca da Raposa 2. Tá falado, pessoal? Um abraço, até a próxima. Vamos que vamos! Canal Samuel Venâncio. Oferecimento APVS Brasil. Proteção para carro e moto com preço que cabe no seu bolso. Venha ser um associado da PVS Brasil, a maior associação de proteção veicular da América Latina.